Se você comprou o seu primeiro rádio flash ou está montando o seu primeiro estúdio, hoje eu vou estar mostrando para vocês um dos itens necessários para fazer um estúdio bem profissional. Uma sombrinha difusora. E hoje eu estou até usando uma aqui para fazer o meu backlight. E hoje eu também vou estar mostrando como estar utilizando a sombrinha da melhor forma possível. Seja com rádio flash ou com lâmpada de luz contínua, a sombrinha difusora é um item que não sai da mala dos fotógrafos. Se você já acompanhou um ensaio de pré-wedding, sabe que ela é um dos itens principais. E você pode estar utilizando sempre com o seu rádio flash. Você pode estar utilizando a sombrinha difusora de duas formas. A primeira é que nem essa aqui que eu coloquei nessa maior, né? Que é uma iluminação constante. Eu coloquei três lâmpadas de 45 watts aqui que vão iluminar a minha sombrinha e a luz vai rebater no meu assunto. E a outra forma de estar utilizando é com o flash, né? E o rádio flash. Ou seja, eu coloco o flash virado para a sombrinha e a sombrinha virado para o meu assunto. E aí é só disparar. E aqui no site você encontra todos os tamanhos de sombrinha difusora, desde a menorzinha até essa maior zona aqui. Então vale muito a pena você pensar na hora de comprar para escolher uma que vai se adequar melhor à sua necessidade. E aí, curtiu esse produto? Então corre no site e garanta logo a sua. Também não se esqueça de curtir e comentar esse vídeo se você gostou e de seguir a gente nas nossas demais redes sociais, Facebook e Instagram.